prazer estar com vocês mais uma vez. Que bom recebê-los aqui nos 25 anos da banda Labaredas, tá? 25 aninhos. E participando da gravação do segundo DVD. A partir de agora vamos cantar e dançar juntos. Tá bom? Beijo pra vocês! Obrigado pela presença de vocês. Desejos, e não vai ver onde